Antes de venir como el justo juez, vengo como el Rey de misericordia. Antes de que llegue el día de la justicia, les será dado a los hombres este signo en el cielo. Se apagará toda luz en el cielo y habrá una gran oscuridad en toda la tierra. Entonces, en el cielo, aparecerá el signo de la cruz y de los orificios donde fueron clavadas las manos y los pies del Salvador. Saldrán grandes luces que durante algún tiempo iluminarán la tierra. Esto sucederá poco tiempo antes del último día. Mi llama de amor está quemando. Es tan grande que no la puedo mantener por más tiempo dentro de mí. Salta hacia ti con poder explosivo. Cuando se derrame, mi amor destruirá el odio satánico que contamina el mundo. El mayor número de almas serán liberadas. Nada como esto ha existido antes. Este es el milagro más grande que haré por todos. Em nome do Pai que me criou, em nome do Filho que me resgatou, em nome do Espírito Santo que me santificou, divina vontade, reina da minha vontade. Minha mamãe, eu te amo e tu me amas. Dá-me um gole da vontade de Deus para a minha alma. Abençoe, mãe, para que eu faça todas as minhas ações sobre vossos olhos maternais. Amém. Suprema Majestade, eu venho sua divina vontade. Em nome de todos, do primeiro ao último homem que existirá na terra, para dar a ti as homenagens que tens direito, as adorações, os louvores, o amor que cada criatura lhe deve, as ações de graça, e fazer todas as reparações por todos e por cada pecado. Vem, Senhor, na tua divina vontade, dou-te a minha vontade humana por meio do Imaculado Coração de Maria, que possui todos os dons e os frutos da divina vontade. Vem, divina vontade, nesta ação que estou a fazer e em todas as ações que farei durante o dia. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa e nossa mãe. Amém. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa e nossa mãe. Amém. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa e nossa mãe. Amém. Vem, divina vontade, reinar no meio de nós. Livro do Céu, volume 1, capítulo 49. Terceiro matrimônio, matrimônio da cruz. Regressando ao princípio, quando Jesus se dignava vir frequentemente, me falava de sua paixão e punha atenção a dispor minha alma à imitação de sua vida e suas penas, dizendo-me que além do matrimônio já descrito, ficava outro por fazer, e este era o desponsório da cruz. Lembro-me de me dizer, minha esposa, as virtudes tornam-se fracas, e se não forem corroboradas, fortificadas pelo enxerto da cruz. Recordo que dizia, antes de minha vinda, a terra, as penas, as confusões, os opróbrios, as calúnias, as dores, a pobreza, as enfermidades, especialmente a cruz, eram consideradas como opróbrios, mas desde que foram carregadas por mim, todos ficaram santificados e divinizados por meu contato, de forma que todos eles mudaram de aparência e se tornaram doces, agradáveis, e a alma que tem o bem de ter algum deles fica honrada. E isto porque recebeu a insígnia de mim, filho de Deus. E só experimenta o contrário, quem só se vê e se detém na casca da cruz. E encontrando o amargo se desgosta.
se lamenta. E parece que lhe chegou uma desgraça. Mas quem arroja-se dentro, encontrando o seu sabor, aí forma sua felicidade. Minha filha amada, não desejo outra coisa que crucificar-te na alma e no corpo. Enquanto eu dizia isto, sentia-me infundir tais desejos de ser crucificada com Jesus Cristo, que frequentemente ia repetindo: meu Jesus, meu amor, faze-o logo, crucifica-me contigo. E quando Jesus regressava, as primeiras petições que lhe fazia e que me pareciam mais importantes eram essas: a dor dos meus pecados e a graça de que me crucificasse com ele. Parecia-me que se obtivesse isto, teria obtido tudo. Nessa meditação, a Luísa fala do matrimônio, né? Que é o matrimônio da cruz. Ela fala que, regressando ao princípio, quando Jesus se dignava vir, frequentemente, né, falava de sua paixão e punha atenção a dispor, né, a alma dela à imitação de sua vida e de suas penas, dizendo que, além do matrimônio já descrito, ficava outro por fazer, e este era o desponsório da cruz. A Luísa, ela lembra que ela fala que ela lembra de me dizer, né, que ela lembra, né, de Nosso Senhor dizer a ela, né, minha esposa, as virtudes tornam-se fracas se não foram corroboradas, fortificadas pelo enxerto da cruz, né, que ela lembra. Eu lembro que Nosso Senhor disse para ela. Ela também diz que ela se recorda, né, que Nosso Senhor dizia: antes de minha vida, né, a terra, as penas, as confusões, os opróbrios, as calúnias, as dores, a pobreza, as enfermidades, pessoalmente a cruz, era considerada como opróbrios. É, nós estamos falando que antes da vinda, né, da terra, né, de noção da terra, né, que as penas, confusões, os opróbrios, as calúnias, as dores, a pobreza, né, as enfermidades, pessoalmente a cruz, eram consideradas como opróbrios. Mas que, desde que foram carregadas por mim, todos ficaram santificados e divinizados, né? Que mais desde que foram carregados por ele, né, ficaram santificados e divinizados, né, pelo contato dele, do Nosso Senhor, né? Aí ele fala que, de forma que todos eles mudaram de aparência e se tornaram doces, né, agradáveis, e a alma que tem o bem de ter algum deles ficou errado, né? E a alma que, e aí fala que a alma, né, que tem o bem de ter algum deles ficou errado, né? E isso porque recebeu a insígnia de mim, né, filho de Deus. Aí nós Senhor fala, né, que a Luísa lembra, né, que dizia: só experimenta o contrário quem só se vê e se detém da casca da cruz. E encontrando o amargo, né, se desgosta, né, se lamenta, e parece que lhe chegou uma desgraça, né? Mas quem arroja-se dentro, né, encontra-se o seu sabor, e aí forma sua felicidade. Nossa Senhora fala, né, minha filha amada, não desejo outra coisa que crucificar-te na alma e no corpo, né? Nossa Senhora fala para Luísa que não desejo outra coisa que crucificar, né, na alma e no corpo. Aí a Luísa fala que, enquanto dizia isso, né, ela sentia-se fundir tais desejos de ser crucificada com Jesus Cristo, Nosso Senhor, né, que frequentemente ela ia repetindo, né, meu Jesus, meu amor, faz-o logo, crucifica-me contigo.
Ela fala que quando Jesus regressava, né, as primeiras petições que ele fazia, e que pareciam mais importantes eram essas, né? A dor dos meus pecados, né? A dor dos pecados dela, né? E a graça, né, de que me crucificasse com ele, né? E a graça de não se crucificar ela com ele, né? E ela fala que parecia, né, que se obtivesse isso, né, ela teria tudo, né? Se ela obtivesse tudo isso, né, ela teria obtido tudo. Eu entendi, amém, filho.